Tudo bem com todos? Pra cá. A gente usa. Vamos lá, sobre orientações, todo mundo tranquilo? Tirou as dúvidas? Agora é o mais fácil, né? É disciplina. Bom, meu nome é Charleston, eu sou professor de vocês de matemática financeira. Eu sou licenciado em matemática, tenho pós em docência e recentemente terminei meu curso de engenharia civil também, finalmente. E tem a ver com a área de vocês, né? Porque querendo ou não, um consultor de imóveis e um engenheiro civil, ambos têm que entender dessa questão de imóvel, não só com relação à construção, mas também à venda, né? O consultor, ele tem que estar por dentro de muitas coisas. Bom, vocês assistiram as videoaulas? A maioria, levanta a mão para me ter noção. Vocês perceberam que eu busquei trabalhar a matemática financeira de maneira manual, igual no ensino médio, aplicação de fórmula, substituição, né? E essa aula presencial, ela é um complemento, porque a gente vai trabalhar com a ferramenta prática que é a que vocês vão usar no dia a dia, que é a calculadora financeira HP12C, tá? Então, quem assiste as videoaulas tem uma noção da parte mais construtiva dos cálculos. E a aula presencial, a gente vai ver mais a prática de utilização dos conceitos, certo? Sobre essa calculadora, deixa eu ter noção, quem já tem contato, quem já sabe mexer. Poucas pessoas também, né? Bom, eu formei em matemática e não tive contato com essa calculadora, por incrível que pareça. Então, eu não vou dar um curso de HP12C, a gente vai trabalhar simplesmente os assuntos que eu preciso abordar na grade de vocês. Então, eu aprendi o necessário para mostrar para vocês que ela é muito útil em operações financeiras dentro da profissão de vocês, tá? Quais são os assuntos que vamos trabalhar? Vamos trabalhar sobre porcentagem. Vamos trabalhar juros simples e juros compostos. Lembrando que dentro de juros compostos, a gente pode abordar o parcelamento, tá? Professor, existem outros assuntos? Sim, mas dentro desse pouco tempo que a gente vai ter de momento presencial, se sairmos daqui com esses três conceitos bem trabalhados, utilizando da nossa ferramenta da calculadora HP12C, vocês vão ver que diversas situações na prática vocês vão conseguir resolver. Tá? Eu vou tentar trazer o máximo as situações de matemática financeira dentro de uma simulação do dia a dia de vocês no trabalho. Tá? Não estou aqui para trazer conceitos teóricos igual a gente aprende no ensino médio. Eu vou tentar trazer o básico de maneira relacionada à profissão de vocês. Vocês vão ver que vai ser bem tranquilo. Quando falamos em porcentagem, muitos falam assim, professor, mas eu sei calcular porcentagem, isso é no meu dia a dia, isso é tranquilo, eu uso a calculadora tradicional. Outros podem dizer, ah, eu uso regrinha de 3, eu resolvo tranquilo. Sim, a calculadora tradicional também consegue fazer os cálculos. Quem usa a regra de 3 também consegue, na videoaula eu mostro. Porém, vocês vão perceber que existe lá na calculadora essa tecla, essa e essa. Não é à toa que tem três teclas que vão trabalhar com porcentagem. Vou mostrar para vocês, ó. Porcentagem. Essa aqui é a letra grega delta. Delta, porcentagem. E porcentagem T, que é a porcentagem do total. Por que que é importante a gente saber das três? Eu vou colocar aqui para vocês três situações reais que a gente pode usar cada uma tecla numa dessas situações. Por exemplo, você vende um imóvel de 200 mil reais. Você ganha uma comissão de 2%. Estou sendo otimista, né? Que geralmente é um pouquinho menos, né?
1,8, 1,6, por aí, né? 1,6. Tá, suponhamos que você ganha 2% na venda do imóvel. Não é o mínimo que vocês têm que saber fazer, calcular a comissão? Porque senão vão pagar e vocês vão saber se aquilo está certo ou está errado. Então, essa tecla de porcentagem, ela calcula a ideia de comissão. Ou a porcentagem em cima de qualquer valor. Se vocês lembrarem da palavrinha comissão, vocês não vão ter dificuldade de usar ela, tá? Essa outra tecla, que tem essa letrinha chamada delta, que lá na matemática a gente usa para resolver a equação de segundo grau, quem lembra disso? Lá do delta, né? A fórmula de Bhaskara, mas não é nesse intuito que a gente vai usar, não, tá? Lá na física, ela é usada como variação. Lá quando você vai calcular a velocidade média, que fala assim, olha, velocidade média é a variação do espaço sobre a variação, vamos ver quem lembra, do tempo. Então, essa letrinha aqui, ó, ela indica variação. Então, quando eu levo, por exemplo, para o dia a dia de vocês, vocês concordam que quando você tem um aumento do valor do imóvel, uma desvalorização do valor dele, vocês estão trabalhando com variação de preço? Se o imóvel custa 200 e ele vai para 230 mil, não teve uma variação? Então, é fácil você chegar no seu cliente e falar, olha, de 200, vamos pôr para 250. De 200 mil para 250 mil, o cliente vai entender na hora que aumentou 50 mil. Qualquer um vai entender que aumentou 50 mil. Mas ele pode perguntar qual foi esse aumento em porcentagem. E aí, vocês vão usar o papelzinho lá, a regrinha de 3 e tal? Foi fácil esse exemplo, né? Muitos conseguem, 50 mil, aumentou 25%. E se for um valor, por exemplo, de 215 para 222? Descobre a porcentagem de aumento? A porcentagem de aumento em dinheiro é tranquilo. Agora, dessa forma aqui, muitos têm dificuldade. Porque às vezes tenta levar para a regra de 3, não lembra. A nossa calculadora HP12C vai trazer para a gente essa variação com relação à porcentagem. Tanto aumento quanto desvalorização, tá? Se for o contrário, de 222 para 210, por exemplo, vai também calcular para a gente. Tem que tomar cuidado quem é dito primeiro, tá? A gente sempre coloca o valor primeiro. Se era 210, foi para 222, coloca-se o 210 primeiro, tá? Eu vou mostrar um exemplo de cada situação. Primeiro eu quero que vocês lembrem disso. Então isso aqui é variação de preço. E essa porcentagem T é uma porcentagem do total. Por exemplo, nós precisamos entender um pouquinho de financiamento bancário também. Não é só vender imóvel. Por exemplo, você pega um cliente, talvez você vai tentar fazer uma venda ou intermediar uma venda, e você tem que dar uma orientação para o seu cliente a respeito dos tipos de financiamento. A gente sabe que existe as tabelas, né, price e saque, né, o sistema de amortização, e o cliente pode escolher muitas vezes entre a saque e a price, que é aquela ideia de parcelas fixas ou parcelas decrescentes, não é isso? Bom, os bancos, vamos pegar dois conhecidos que costumam fazer bastante financiamento, que é a Caixa Econômica e o Banco do Brasil, tem referenciais diferentes. Por exemplo, a Caixa Econômica chegou a deixar o financiamento, a financiar até 80% de imóvel, tanto seja novo quanto usado. De uns tempos para cá mudou. Chegou a estar 50% só de financiamento imóvel usado. Se eu não me engano, agora está 30%, né? Se alguém souber e me corrigir, 30% imóvel usado. Imóvel novo é 20% de entrada. Quando eu falo 30%, é 30% de entrada, ou seja, financia 70%. Então, quando você tem esse referencial e um cliente seu tem, por exemplo, 70 mil na mão, você tem que passar para ele a situação, olha, esse dinheiro que você tem representa tantos por cento do valor do imóvel que você quer comprar. Porque vamos pegar um exemplo fácil, igual a gente pegou aqui dos 200 mil, a gente sabe que 50 mil é 25%, não é? 50 mil reais é 25% de 200 mil. Então, se você não soubesse disso,
Como que você iria orientar para o seu cliente que 25% não dá para comprar um imóvel usado, por exemplo, de entrada? Aí você falaria para ele, olha, você tem duas opções. Ou você arruma mais dinheiro, mais que 50 mil, ou você escolhe um imóvel mais barato, não é isso? Porque não dá. Ou escolhe um imóvel novo, porque no novo, até 20% de entrada, compra. Então, esse aqui a gente vai lembrar da situação de entrada. E todas as três teclas são muito importantes quando trabalhamos principalmente com venda de imóvel na planta. Quem já trabalhou com imóvel na planta? Não é dada uma tabelinha lá que você tem que seguir? Então, geralmente, as imobiliárias não engessam tanto a questão daqueles valores. Eles têm, às vezes, patamares mínimos, né? Por exemplo, você tem lá, às vezes, 30% até a chave, é um exemplo. Aí isso é diluído com sinal, é mais, balão, parcela, não é isso? Então tem lá uma tabelinha envolvendo o quê? Porcentagem, olha, é tantos por cento de sinal, tantos por cento de parcela, tantos por cento de balão. Aí você pega um cliente que de repente ele não tem a pedida do sinal, que é 10%. Mas ele é um cara que, se tá lá, por exemplo, 10%, com relação a balão, ele é um cara que pode dar até 15%. De repente ele tem um planejamento que em determinada data ele pega um montante legal. Mas aí você pega a tabela e lá está dizendo que não é isso. Aí você deixa de ver aquele cliente porque não enquadrou naquela tabela. Se você tem um domínio de porcentagem, você vai conseguir conciliar a ideia de porcentagem, essa diluição, da forma que você preferir, desde que chega aonde? Com os 30% na chave. E de maneira que você não que você satisfaça aquele mínimo. Porque se a pessoa, se a imobiliária pede 10%, por exemplo, de sinal, é claro também que ela não vai aceitar, por exemplo, zero de sinal e depois você dilui isso lá no balão, na parcela, né? Ela vai te dar um mínimo aqui. Então se está lá 10%. E te dá aí um mínimo de 7, você já ganhou aí uma margem de 3% para diluir em outras situações. Pode ser diluído lá na parcela, no balão. E isso tudo é calculado ou montado uma nova tabela quando eu domino a ideia de porcentagem. Porque aí eu vou diluindo porque eu tenho domínio sobre essas três teclas ou domínio sobre cálculo de porcentagem, tá? Vamos ver na prática esse tipo de cálculo usando essas três teclas. Mas antes, precisamos fazer uma operaçãozinha básica aqui na calculadora, porque ela não é igual à calculadora tradicional. Por exemplo, se eu peço o comando de 2 mais 3, ela não é da forma da calculadora tradicional. Você insere o 2, o mais, o 3 e pede o enter de igual, não. Ela é um processo inverso. Então, eu tenho que imaginar o seguinte. Quando eu inseri o número 2, eu estou falando assim, calculadora, grava esse número na sua memória, porque eu vou fazer algum tipo de operação com o 2. Então, você insere o 2. E como que você insere na memória da calculadora? É o enter, que é a ideia de igual. Então, seria o 2, a tecla enter. E qual é o número que você vai fazer a operação? Não é com 3? Aí você escolhe a operação que você quer. Você pode escolher mais, menos, vezes ou divisão. Então, repara que o igual ele mudou de posição com a operação mais. Na prática, 2, enter, 3 e mais. Certo? Ela é um pouquinho diferente. Se eu quiser fazer vezes ou dividir, é a mesma coisa. É, se vocês quiserem gravar aí, ó, eu uso FCLX quando eu quero iniciar um novo cálculo. Esse CLX, se você apertar só o CLX, ela apaga só o que está aqui, ó, no monitor. Como é uma calculadora que ela busca dados até 10 tipos de resultados anteriores, não é interessante você ficar usando um cálculo atrás do outro e ficar apagando só o monitor.
Eu sugiro que todas as vezes que for começar um cálculo novo, aciona o F, porque é a parte de laranja que vai acionar a parte em laranja aqui do CLX. Então, F, olha lá, ó, F, CLX. Eu apago tudo que está na memória, tá? Fazendo só mais um aqui, então. Vamos fazer 5 vezes 6, ó. 5, Enter, 6 e vezes. Tudo bem sobre a operação? Que a gente vai usar também em juros simples, vai precisar usar essa ideia de multiplicação, divisão. Então, ok. Agora, utilizando essas teclas que eu citei aqui. Vamos pegar uma situação, então, de a venda de um imóvel de 500 mil reais com comissão de 1,7. Como é feito aqui na calculadora? Valor do imóvel. Olha lá, ó. 500 mil. Enter. E eu quero 1,7. Quanto que é? 8.500, tá? Vamos mais um exemplo? Então, F, CLX. Agora, suponhamos que vocês vendam em um imóvel para vocês ficarem 3 meses sem trabalhar. Um imóvel de 1 milhão e 200 mil. Quem vende um imóvel desse fica uns 3 meses sem trabalhar, não fica? Não, né? Não sabe quanto tempo vai ficar até vender outro, né? Então, não pode. 1 milhão e 200 mil, ó. Ó, 1 milhão e 200 mil. Detalhe, nós estamos acostumados a trabalhar com vírgula para centavos e ponto para mil, não é? Milhar. É, a calculadora, ela traz a ideia inversa também, que a ideia de vírgula é a ideia de mil e o ponto é a ideia de centavos. Então, se eu quiser trocar isso, é só apertar o on. Olha lá, ó. Viu que mudou? Agora é ponto, ponto e a vírgula para centavos. Isso é uma opção que cada um pode colocar desde que queira, tá? Então, 1 milhão e 200 mil. E eu quero, suponhamos que ganhamos aí 1,8. Então, 1,8%, ó. Vai dar 21.600, tá? É, tá, não tá fazendo barulho aí, né, também? É, a questão de abrir é a questão do barulho lá com o áudio, mas vou deixar um pouquinho aberto aqui. Pois é, vocês viram? Ele levou? Deixa eu rapidinho aqui, então. Precisava ver o ar lá, parece que desligou. Ele tava ligado. Só que não tava, era funcionando, então. É, sobre essa tecla aqui, tranquilo? Vamos ver uma de variação? Agora imagina um imóvel de 200 mil para 250. Vamos confirmar os 25%, né? Então o imóvel custa... Olha lá, ó, 200 mil, Enter. E ele foi para 250. Olha lá, 250. Certo? Então, essa variação em porcentagem, 25%, tá? É, o colega sugeriu também que dividindo um valor pelo outro, seria... Menor pelo maior, multiplica por 100 também. É, tem que multiplicar por 100. Porque vai dar um porcentagem decimal, né? Uhum. Dá uma porcentagem decimal, ó, 200 mil, Enter, 250. É, mas esse cálculo aí... É, é claro. Uhum. É, caso quem não tenha essa na hora, tá? Então, quando divide, olha lá, ó, dá
Só que aí é a questão do valor diferente. Quer ver aqui, ó. Vamos pegar aqui de novo. 200. Enter. É o maior pelo menor. É, quando eu uso a tradicional, eu tenho que ter cuidado com essa ideia, se está valorizando ou desvalorizando também. Porque aqui, quando calculou 80, que deu 80, significa que era o inverso, 20%. Por exemplo, quando você pega ali 50 mil em relação a 250 mil, quantos por cento que é? Não, em relação a 250. 50 mil em relação a 250? 20, não é? Então foi o que ele leu. Ele leu uma divisão onde ele pegou a resposta 80, que é a diferença para 100, que é 20%, referente aos 250. Então fica um pouco confuso. É, mas para quem já domina a outra, tranquilo. Agora nessa aqui, eu só tenho que decorar quem eu coloco primeiro. Se é de 200 para 250, então eu coloco 200. E depois coloco 250. Geralmente vem assim, preço de compra, preço de venda. Olha lá, essa variação foi 25. E se for o contrário? O imóvel caiu o preço de 250 para 200. Eu tenho que colocar primeiro o valor de início. 250 e depois 200. Aí a variação, percebam que a porcentagem não é mais os 25. Por quê? Porque o referencial mudou. Se você pega 50 mil, se você relacionar com 200 mil, é uma porcentagem. Se você relacionar com 250... é outra, todo mundo concorda? 50 mil em relação a 200, a gente viu que é 25. Agora em relação a 250, é 20%. Aquele menos... aquela forma que eu falei para calcular, é porque assim, depende muito. Na divisão, você sabe que acima de 1, a divisão aumenta. É diferente. Então, por exemplo, se você pegar 0,5 e dividir por 0,2, por exemplo, ele vai aumentar. Então, é diferente. Para você saber 200 dividido por 250, vai considerar que 100 mais a porcentagem. Entendeu? Então, se você dividir lá, vai dar 1,25. Porque ele está somando e não diminuindo. Então, você, é o que passa de 1 é a ideia do passar de 100, isso, que é o que é crescente. O positivo acima de 100 e o negativo abaixo de 100. Exato. Porque ficaria 0, ou 1, né? É, quem tem essa técnica na calculadora tradicional, ótimo. Certo? Aqui... eu tô dando uma base mais tranquila, que é simplesmente usar a tecla, tá? É, mais fácil. É, mais rápido, né? Mais prático. Mas é bom ter esses conceitos também em mente. E essa outra tecla é para me saber quanto que um dinheiro vale em relação a outro. Agora há pouco eu perguntei, 50 mil é quantos por cento de 200? 50 mil é quantos por cento de 250 mil? Eu não quero saber uma porcentagem de um dinheiro para outro? Ou... uma situação do real aí de vocês. O cliente tem 50 mil, quer comprar um imóvel de 250 mil. Será que passa em algum tipo de tabela de financiamento? Se for na planta, sim. Se for? Na planta. Na imóvel novo, ainda dá também, construído. Porque até 20% dá para financiar. Então você vai descobrir que 50 mil é 20% de 250, que dá os 20% mínimo de entrada. Então, como é feito isso aqui? Usando porcentagem de um total. Então, você tem o valor do imóvel, que é 250. Olha lá, 250. E você quer saber, olha, 50 mil. É quantos por cento daqueles 250? 20%. Viu que são três situações diferentes? Então, qualquer uma situação de... porcentagem, eu domino tranquilo sabendo o uso dessas três teclas, tá? A gente vai treinar exercício também, tá? Todo mundo pegou aí uma pastinha e aí tem uns exercícios que a gente vai trabalhar depois do intervalo, tá?
Sobre porcentagem, tá tranquilo? Essa introdução, pode ir para juros simples. Não ficou assim 100%, porque a gente vai trabalhar exercício ainda. Só apresentei para vocês que existem essas três teclas e dei exemplos de situações diferentes de uso, tá? Com os exercícios vão ficar mais claro. Nessa aqui, só para quem for usar e não lembrar das teclas e fizer a operação como faz na outra, 250 entre 200 divide, ele tem um menos 100 vezes para chegar ao porcento aí. É, ou então tem aquela interpretação, que é 80, falta 20 e tal, coisa. Para esquecer da... Eu não vou entrar muito em detalhes dessa tradicional, porque se eu der uma informação que precisa de outra anterior, didaticamente, não é interessante. Eu teria que voltar um pouquinho, trabalhar a ideia de conta, de cálculo, de porcentagem e tal. E não é essa ideia agora, porque é porque os videoaulas trazem isso aí, essa questão de... O que é interessante aqui pra gente é isso aqui, ó. A gente tem que entender, principalmente lá em taxa, ó. 5% ele pode ser escrito de forma... decimal. Porque 5% significa 5 sobre 100. Que é quanto? 0,05. Essa noção aqui é interessante ter. Porque se eu não tiver, vai dificultar um pouquinho na hora de usar cálculo de juros simples, tá? Porque a fórmula, quando você não tem essa noção de que 5% é 0,05, você vai ter que colocar lá na fórmula dividindo por 100. E aí quando a gente começa a ver fração demais, divide por aquilo, multiplica por outro, a gente começa a assustar um pouquinho. Então, para não ter essa ideia... Não tinha nem calculador por porcentagem, então tinha que saber. Tinha que saber, exatamente. Essa aqui, essa é a construção, né, para ensinar a porcentagem. Se você mostrar que ela é representada com esse símbolo de porcentagem... Tem uma representação fracionária e uma representação decimal, tá? Vamos ver se a gente sabe mesmo, ó. Representar 25%. 0,25. 1,8%. Ó, não se preocupe com o que vem depois da vírgula. O que me interessa é que é 1. Então, se fosse só 1, não seria 0,01? Então, tudo que vier depois, só acrescentar. Nesse caso, seria 0,2. Tá? Não, 0,018. Igual eu comentei, esquece que tem esse algarismo depois da vírgula e pensa como sendo 1. 1%. 1% não é 0,01? Tudo que vier depois, eu só acrescento na frente. Tá? Porque a volta aqui, a gente sabe que anda duas casas, volta a ser 1,8, tá? Então, mentalmente, é interessante saber disso. E a gente vai ver isso agora em juros simples, que é importante. Porque juros simples, pessoal, não tem jeito, tem que fazer continha. Precisa decorar as fórmulas e aplicar os valores, tá? Os dados. Ah, professor, mas a calculadora, ela não faz, não, as contas de juros simples? Ela vai ser usada como qualquer outra calculadora para fazer as continhas de vezes, mais, porque ela foi feita para trabalhar juros compostos. Aí vocês vão ver que juros compostos é muito fácil trabalhar com a calculadora. Ela faz todo o cálculo que a gente precisa. Agora, juros simples, eu preciso lembrar das fórmulas. Tá? Então, em juros simples, quem lembra aí? Quem viu as videoaulas? Juros é o quê? Ah, vamos lá. No ensino médio, a gente acostuma falar capital, montante, não é isso? Capital e montante. Aqui, eu vou lembrar, ó, a fórmula é capital vezes taxa vezes tempo. A gente decorava lá CIT, não sei quem ainda lembra disso. Os professores falavam, ó, só memorizar aqui, ó, CIT. Aqui a gente vai ter a noção de que capital é o meu valor presente, valor inicial. Valor presente não é VP, é o contrário, é PV, porque é uma palavrinha onde se faz a ideia de construção lá de inglês, né? A troca de leitura de trás para frente. Então, valor presente. A taxa continua sendo
I. E o meu tempo, ele é com a letra N, de tempo ou período. Então, juros é valor presente vezes taxa vezes tempo. Então, o que que é o PV? Não é o valor presente? Então, se eu pego R$2.000 emprestado, numa taxa de 2%, e fico com esse dinheiro durante um ano, eu tenho que saber essas informações relacionadas com esses termos. Então, o que eu acabei de pegar emprestado é quem? Valor presente. A taxa é a taxa de juros que vai ser embutida. Quantos por cento? Então, é essa a pergunta que se faz. E o tempo é quanto tempo você vai ficar com esse dinheiro. Então, vamos pegar uma situação assim, ó. Eu pego R$2.000, fico com esse dinheiro durante, vou colocar 2 anos. Exato, a gente vai olhar isso. Numa taxa de 5% ao mês. Já teve gente que perguntou, ah, mas como assim? O tempo está em anos, a taxa está em meses. Então, vocês sempre têm que olhar isso. O tempo e a taxa têm que andar na mesma unidade de medida, tá? A dica que eu dou para vocês é não mexe na taxa. Porque o tempo todo mundo sabe transformar. Se é 2 anos, é o quê? 24 meses, sem problema. Se fosse o contrário, 24 meses e a taxa fosse ao ano, você pegava o 24 e levava para 2 anos. Então, trabalhar com o tempo, meses e anos, é tranquilo. Deixa a taxa naquele valor, tá? Tem jeito de mudar a taxa? Tem, mas é interessante não trabalhar porque às vezes precisa de alguns conceitos matemáticos anteriores, tá? Para transformação. Juros simples é mais tranquilo. Agora, juros compostos entra numa matéria chamada taxas equivalentes. Aí tem que entrar em uma fórmula, descobrir qual que é o tempo naquela unidade de medida. E a ideia não é ficar passando conceitos teóricos matemáticos, é trazer a prática para o dia a dia de vocês. Então, mudou aqui, ó, passou para meses, tranquilo. Então, trabalha sempre com meses. E a pergunta vai ser a seguinte, qual é o juro? Então, primeiro passo, tira as informações, coloca na mesma unidade de medida e aí eu vou para a fórmula, substituindo na fórmula. Então, juros é quem? 2.000 vezes. Lembra que eu falei que é interessante saber em decimal? Porque essa fórmula é desse jeito, se eu transformar o que é em porcentagem em decimal, 0,05. Caso contrário, vocês vão ter que fazer isso aqui, ó. O que que vocês preferem? Aqui, ali é mais rápido, né? Já deixando em percentual. A ideia de número decimal. Então, vai ser 200. Ali é 2.000, né? 2.000 vezes 0,05 vezes, qual é o tempo? 24. Aí quando eu disse que ela vira uma calculadora igual às outras, é porque agora é a operação básica, né? Então eu vou aqui e uso a ideia de operação de multiplicação. Então é 2.000, olha lá, 2.000, enter. 0,05. Qual é a operação? Vezes. Quanto tempo? 24. Qual a operação? Vezes. Então, deu 2.400. Esse jurinho aqui tá pouco, né? Só o juro foi maior do que o que eu pegou emprestado. Só o juro foi 2.400. Pegou 2.000. Imagina então um empréstimo aí com, às vezes, agiota que pede 10% de taxa, hein? De juro. Tem um problema para você se eu multiplicar o valor por tempo
Não tem. Essa ordem aqui, a ordem aqui, eu vou dar um exemplo para ficar bem claro. Por exemplo, se eu faço 2 vezes 3, é o mesmo resultado de 3 vezes 2. Certo? É aquela frase, né? A ordem dos fatores não altera o produto. Porque muitas vezes as pessoas já acostumou pegar aquele valor, multiplicar pelo tempo, depois pela... É a mesma ideia, tá? Na verdade, ela aprendeu a usar a fórmula, mas do jeito dela, sem trazer para a ideia de fórmula, tá? Beleza. Ah, só essa fórmula, professor? Não, eu preciso saber mais duas fórmulas interessantes, que é uma tradicional, que é a definição de juro. O que, que a gente entende sobre juro? Se eu fosse dar uma definição sobre juros. O que, que é juro? Mais gasto. Mais gasto. Mas se eu trazer para a ideia matemática, o que, que seria representando isso? Tudo que eu pago a mais do valor presente. Não é isso? Então, tudo que eu estou pagando a mais daquele valor de início, original, ou valor presente, é juro. Tá? Então, como que eu descubro que eu estou pagando a mais? Por exemplo, aqui, ó, pegou, vamos pegar um exemplo. Você pega 2, paga 2.500. Todo mundo sabe que é 500, não é? Já está ali automático. Eu vou pegar 2.500 e tirar 2. Ou seja, é valor futuro menos valor presente. Então, valor futuro menos valor presente. Tá? Isso aqui já está no subconsciente de todo mundo. Se for usar a fórmula, é desse jeito aqui. Ó. Juros é valor futuro menos valor presente. Tá? E tem uma outra fórmula. Vou deixar até as três, uma do lado da outra aqui. Uma debaixo da outra. Juros é PV vezes... Vamos pôr o N por último. É, deixa assim mesmo. Que gravou da outra. E essa última aqui é quando eu não tenho juros. Por exemplo, pode não vir a informação dos juros e não vir uma outra informação. Porque a gente sabe que para resolver uma equação de uma incógnita, eu preciso ter os outros valores. Então, uma simulação onde pede os juros e não te deu também o valor presente. Só te deu taxa e tempo. Vai ficar com dois valores desconhecidos. Aí seu problema é onde? Aqui. Aí se você não conseguir resolvê-lo aqui também, aí pronto. Não dá para sair nada. Vira um sistema. E eu não, a ideia não é ficar ensinando sistema. Então, tem uma outra fórmula que foge de situações quando não te dá o juro de informação. Que é... Valor presente vai multiplicar a taxa com o tempo mais 1, tá? Então, com essas três fórmulas, você resolve qualquer exercício de juros simples, ok? Deixa eu ver aqui. Vamos pegar mais um exemplo, então, de juros simples para ficar 2. Vamos lá. Imagina a seguinte situação. Você agora pegou 10 mil emprestado. Então, PV, 10 mil. Você vai ficar pagando durante um ano e meio. Então, um ano e meio é 1,5 anos. Mas que pode ser traduzido como? Um ano e meio é? 18 meses, ok. Por que um ano e meio? Oi? 1,5 representa 1,5. Porque 1,5, esse meio é metade de 1. Então é 1,5, que dá os 18. É como se esse 1 aqui fosse 12 meses... Mais esse meio aqui, que é metade, fosse mais 6 meses. Então dá os 18. Tá? Então quando tiver 1,2 a 20% de 12. É, aí já.
quando, por exemplo, 1,2, aí eu tenho que entender que isso aqui é 0,2, que é a ideia de 20%. Então seria 20% de 12. Isso. Eu dei um exemplo aí no exercício de vocês, de 1,5, para a gente não assustar quando aparecer essa ideia de 1, tanto. Eu tenho que tomar cuidado porque eu tenho que fazer referência igual lá na regra de 3. Ó. Se 1 tem a ver com 100%, então 0,2 tem a ver com quantos por cento? É a ideia da regra de 3, tá? A gente sabe que é 20%. Então, se é 20%, significa que eu vou pegar 20% daquele período. Mas ele vai dar 14,44? 12 mais... Aqui, ó. Aqui, ó. Se você usar... É porque aqui eu estou usando só para saber o que vai aumentar, né? Aí eu acrescento do 20% de 100 é quanto? 0,2. Se eu fizer aqui a regra de 3 aqui, eu sei que vai dar quanto? 20%. Então, eu tenho que saber 20% de 12 meses. Então, 20% vezes 12. Quanto que é 20% de 12? É a mesma coisa dividir isso aqui em 5 partes, né? Aí, vai entrar em outra questão. Esse 0,4 é a ideia do quê? Do dias. Aí, você vai fazer a referência de dias também, tá? Então, por isso que eu não entrei muito a fundo, porque senão a gente vai trabalhar muito com continha de regra de 3. Ainda mais para resumir, por exemplo, se você for calcular valor de mês, é um valor. Só que aí, no caso, eu acho que a dúvida dela é porque é referência ao valor de anos. Anos daria 1,5. Valor de mês, juro, de 1,5 seria 18 meses. Acho que essa que é a dúvida dela. É, 1,5 é em anos. Aí quando você leva para meses, você pega um ano, que é um inteiro, 12 meses, mais a metade de um ano, que é 6 meses. Que aí é 12 mais 6, o 18, tá? Mas dificilmente bem assim, ó. Eu trouxe uma situação justamente para que vocês vejam que pode aparecer, mas dificilmente aparece assim. Tem um, é. Tem um, é. É. O que mais? Preciso de mais uma informação. A taxa. Então, a taxa, vamos colocar menor agora, de 2% ao mês. E eu quero saber agora o valor futuro. Tá? Então, eu tenho as informações, vou ver qual a fórmula que dá certo para ser utilizada. Vamos lá, se eu quero valor futuro, eu já vou olhar que tem a fórmula de valor futuro. Essa tem, não tem? Tem valor presente? Tem. Tem a taxa? Tem. Tem o tempo? Tem. Então, eu consigo encontrar aqui. Certo? Suponhamos que eu não tivesse dado essa forma. Quero valor futuro. Eu ia olhar onde? Aqui. Não é? Porque essa não tem valor futuro. Então, aqui está o valor futuro. Valor presente eu tenho, mas o juro. Eu tenho o juro aqui? Não. Viu? Por isso que é interessante saber as três. Então, utilizando essa aqui, ó. Valor futuro é valor presente, 10 mil, vezes taxa, transformando, 0,02. Então, 0,02 vezes 18 mais 1. Cuidado com uma regrinha básica lá, ó. Vocês aprenderam lá no início de tudo. Quando fala assim, olha, quando você tem uma multiplicação e uma adição, resolve primeiro a multiplicação, tá? Então, valor futuro vai ser os 10 mil multiplicado. Quanto que é 0,2 vezes 18? Quanto que é? 3,6 mais 1. Vamos resolver dentro do parêntese primeiro. Então, 10 mil vezes, quanto que dá aqui? Você tem 3 inteiros, vai somar com 1, vai ficar 4. Então, 4,6. Agora eu vou multiplicar 10 mil com 4,6.
Ó, tô fazendo aqui de cabeça, mas vocês poderiam estar usando aqui, ó, tá? Calculadora normal. 10. Olha lá, 10 mil. Enter. Vai multiplicar por 4,6. Então, multiplicando, 46 mil. Nossa, ficou caro. Ficou, hein? Esse é o valor futuro. E se eu perguntasse o juro, hein? O juro seria o total, né? Juro simples, não, né? É, vem daqui, né? Se eu vou pagar isso aqui no final e eu comecei com 10, o juro é a diferença. Se fosse para achar o tempo, aí eu, é uma dessas duas informações. Eu teria que ter o valor futuro de informação, né? Aí eu iria fazer algumas continhas de equação, que tem até no exercício da lista. Na verdade, dá para usar sempre uma fórmula só, só vai substituir, né? Porque, por exemplo, se tem FV e você substitui PV, é um monte de coisa. É porque essa terceira aqui, ó, ela vem dessas duas. É. Tá? É... Mas como é que tem 46? Eu acho que tem alguma conta errada. Tá muito... 0,6. É porque me falou aqui, ó. É 0,35. É porque tá muito caro esse juro aqui. A gente fez o outro lá, deu 24 mil de juros. 2.400 de juros. Eu tô acreditando no 6, hein? Tô acreditando no 6. 0. Ah, agora sim. Mas, gente, que juro é esse? É pior que juro composto. Então, aqui é 1,36. Até porque esse 1 é a ideia do 100%, que vai acrescentar 36% do outro. É. Agora, multiplicando aqui, vai dar quanto? 3.600. Ah, agora sim, né? 13.600. Que isso aí. Aí o cara não vai pegar esse dinheiro nunca emprestado, né? Olha a diferença. Quanto que foi o juro? 3.600 só. Ok? Se for desse jeito aqui, a gente dá um jeito de emprestar também, né? Se fosse do outro jeito. Bom, aí a gente vai treinar um depois, igual o colega perguntou, se eu não tivesse a informação, por exemplo, do tempo. Tivesse aqui, ó, 13.600. Tivesse aqui os 10 mil, a taxa também eu sei que é 0,02, vezes o N que eu não teria como informação. Ou o contrário, né? Tem o N e não tem a taxa. Tanto faz. O que vocês têm que entender é que se trata de uma equação e só pode ter um valor desconhecido. Se tiver dois, só por sistema, tá? E não é a ideia de trabalhar sistema de equação. Então, sempre vocês vão ter três informações para achar o valor que vocês querem. Depois, nos exercícios, tem um assim, a gente vai trabalhar. Pra vocês lembrarem da ideia de equação, letra para um lado, número para o outro, tá? E lá nas videoaulas eu fiz bastante sobre essa técnica de equação, ok? Bom, agora vamos para a cereja do bolo, né? Que é juros compostos. Todo mundo sabe a diferença dos dois? Ou só sabe uma frase que é falada sempre quando vai perguntar da diferença dos dois? Qual a diferença de juros simples e juros compostos? Juros sobre juros. Aí, essa frase é famosa. Juros sobre? Juros. Então, eu pergunto a vocês. O mercado, geralmente, somos nós que emprestamos dinheiro ou nós que pegamos dinheiro emprestado? Geralmente somos nós que financiamos alguma coisa ou nós que fornecemos financiamento? Financiamos. Nós que financiamos. Não é isso? Então eu pergunto a vocês, se vocês fossem quem desse a oportunidade de alguém financiar ou se fosse vocês que emprestassem dinheiro, vocês iam usar qual? Juros simples ou composto? Composto. Você quer ganhar
Tá vendo? Então não tem como, é a lei do mercado. Por que que todo financiamento, toda negociação se usa juros compostos? Porque quem está emprestando ou fornecendo financiamento quer ganhar mais. Né? Então, infelizmente, é assim. Então, essa diferença, ela se dá a partir do segundo mês, tá? No primeiro mês, tanto faz ser simples ou composto. O juro é em cima daquele valor, tá? Tá. Agora, nós não vamos fazer cálculo, vamos simplesmente aprender o processo, porque nós já conhecemos todas essas letrinhas aqui na primeira linha. O que que é a letrinha N? E aí? PV. Essa aqui eu não falei, mas o que que vocês acham? Prestação ou valor da parcela. FV. E essa a gente vai ter uma ideia dela, CHS, que é mudar o sinal. CHS transforma o positivo em negativo e o negativo em positivo. Eu vou usar essa tecla quando eu for inserir na calculadora valor futuro ou valor da parcela. Algumas pessoas que já são acostumadas a usar a calculadora têm o método próprio de utilizar essa ideia do CHS. Eu vou ensinar uma que não vai dar problema nenhum quando eu tiver dúvida. Eu coloco menos ou não coloco? Porque quem tem costume de usar direto vai saber a situação que coloco menos ou não. Eu já vou deixar para vocês bem claro que todas as situações de eu inserir FV ou PMT, eu posso pôr menos antes que a calculadora vai me dar a resposta sem problema. Caso contrário, vocês vão ver que pode dar escrito lá na terra a palavrinha erro, a ideia de erro. Tá? A gente pode até simular depois para vocês não assustarem quando isso acontecer. Mas primeiro eu tenho que entender que eu vou usar os mesmos termos lá do juro simples, só que eu não vou usar a ideia de cálculo aqui, ó, usando enter, fazendo continha, não. Eu vou simplesmente aprender como usar essas teclas aqui, ó, na primeira linha. E é muito fácil, olha. Eu preciso de três valores para o quê? Fazer a pergunta, tá? Para fazer a pergunta. E esses três valores, de que forma que eu vou inserir? É valor mais a tecla que representa esse valor. Então, professor, vamos simular uma situação aí. São três valores para fazer a pergunta. E vai ser inserido o valor, depois a tecla. Então, vamos pegar aquela situação lá dos 10 mil, que é o PV, não foi? O tempo foi de quanto tempo? 18 meses e com a taxa de 2% ao mês. E eu perguntei valor futuro. Vamos seguir esse processo aqui então, ó. Valor mais tecla. O valor é 10 mil. Então eu vou lá, ó. 10. Olha lá. 10 mil. Não é enter. É valor mais tecla. Qual que é a tecla do 10 mil? PV. Próximo. 18 é o valor. Então, 18 é o valor. Qual que é a tecla do 18? N. E o próximo? 2 é o valor. Ah, professor, não é 0,02? Não, aqui pode pôr que a calculadora já está programada para entender que é 2%. Então, é 2 e... Quantos valores eu coloquei? 3. E já apertei as teclas referentes a cada um, não foi? Agora eu vou fazer a pergunta. O que que eu quero saber? Então, vou lá e pergunto.
Olha o tanto que é simples. Já fez o cálculo. E o menos. Vamos explicar ou interpretar esse menos. Vamos lá. Não é ideia de menos de operação, lá da matemática. Subtrai ou soma. É ideia de processos de financiamento, de entrada, saída de dinheiro. Por exemplo, quando você faz uma dívida, você não paga a parcela? Aquele dinheiro que você está pagando parcela, está entrando ou saindo? Saindo. Quando a ideia de saída não é da ideia de menos, lá no extrato bancário não tem essa ideia, você deposita, é a ideia de entrada, tem um mais. Quando você faz um saque, tem a ideia de um menos. Então, isso. Então, aquele menos lá indica o quê? Saída de dinheiro. E eu calculei quem? Valor futuro. Valor futuro não é o que você vai pagar no final? Não vai ser uma saída de dinheiro? Então, interprete esse menos não como o resultado é negativo, mas é um processo de saída de dinheiro. É um resultado negativo com o tempo. Esse então, é o juro composto. É, o juro composto é esse processo. 10 mil, né? Isso. No outro tinha dado 13 alguma coisa, né? Viu que deu mais? Ó? Deu mais. Juro em cima de juros. Só falta tá? Pegar mais. Se eu apertar PV agora, ele vai dar o valor do juro? Não. Agora, se eu quiser saber o juro, eu sugiro a vocês a interpretar a ideia de juro, tanto para simples quanto para composto. Que é o quê? A diferença do que você pegou pelo que você vai pagar. Né? Olha lá, de cabeça. Você pegou 10 mil. Quanto que é o juro? 482,46. Pessoal, eu tenho uma certa dificuldade. Então, vamos tirar esse menos daqui, ó. O CHS não tira o menos? Tira esse menos daqui. Aí você não tem ideia de fazer uma operação? Não é a mesma coisa de você pegar esse aqui e apertar Enter para fazer uma operação? Aí você vai tirar quanto? 10. Olha lá, ó. Olha lá, vou tirar 10 mil. Olha lá, 4.200. Tá? Se eu quiser usar a calculadora. É, vamos fazer mais um? Dá tempo de mais um antes do intervalo. Aí a gente vai seguir a dinâmica seguinte. É, a proposta era dar um apanhado geral nos três assuntos antes do intervalo. E depois do intervalo a gente entra e ó, faz a listinha todinha, tá? Faz todos os exercícios da lista, que aí vocês vão poder levar para casa e treinar. Essa lista, ela é relacionada ao que vocês vão ver lá na plataforma. Não tem as atividades lá na plataforma? Você assiste a videoaula e vem um exercício para você fazer, que vale... Faz essa aula aqui, quem já não terminou lá? Você deu os exercícios? Não, a aula não. Pode coincidir da aula... ser dada antes ou depois de você ter respondido. Depende da data. Já fez? Tá, mas você está treinando para a prova. Você vai ver que a provinha vai estar exatamente... A provinha é no sentido dessa listinha aí, tá? É, vamos fazer um de parcelamento agora? Vamos lá? Usando parcelamento. O valor futuro para o valor presente? Mas uma fórmula, eu achei lá. Essa calculadora científica 3C. Essa aqui é a HP 12C. Vocês podem reparar que aqui, ó, eu estou usando a internet. Não é um aplicativo que está baixado no computador. Eu estou usando pela internet. Você colocar lá no Google, emulador HP 12C, você consegue utilizar online. Se você quiser baixar também o aplicativo para o celular, tranquilo também, tá? Só que na prova, não pode usar o celular, pode usar a calculadora, tá? Então, se você tiver levado a 10, né? Não dá. É. Então, ou vocês compram ou peguem emprestado só para fazer a prova, tá? Mas não pode usar o celular. Pode usar a calculadora, mas não o celular. Antigamente era puxada, era cara essa calculadora. Ainda é. Ainda é, mas comparada antes, cara, ela já chegou a custar 400 conto, não já? 500 conto.
Não, você vê aí na OLX de 100 reais, velho. Não, gente, calculadora usada ou não usada é a mesma coisa. A nova tá 200? Eu já vi gente comprar de 80 reais essa calculadora. Uma coisa é certeza, vocês não vão querer ficar sem essa calculadora no trabalho. Isso é certeza. Aí tem gente que usa celular, usa um tablet, um iPhone, não sei. Cada um vai ter seu método de trabalho. Fala pra Nayara ainda de sortear alguém, sortear um calculador. É, ué, eu sei que é. Dá essa sugestão lá, ué. Vamos lá, vamos usar parcelamento agora. Vamos simular uma situação de um financiamento de um carro, por exemplo. Pega aí vocês, né? Costuma comprar, por exemplo, uma Ferrari, pode ser? Não, né? Vamos pegar um carrinho popular aí de quê? Uns 40 mil? Novo? Vamos imaginar então um carrinho de 40 mil. Então o valor dele é o quê? PV, que é quanto? 40 mil. Aí, como eu não tenho nome bom na praça, eu preciso dar uma entrada legal. Vocês não, vai lá e tira sem entrada, não é isso? É? Suponhamos então como é a entrada aqui, ó, vamos usar a porcentagem. Geralmente pede quanto de entrada? 20%, né? Tá vendo? Já é porcentagem. Quanto que é 20% de 40 mil? 8. Aí, vocês estão craque em porcentagem de cabeça? 8 mil? Então, eu vou dar a entrada de 8 mil. Então, tem que ter esse detalhe. Tem entrada. Eu vou dividir esse carro, eu, em 72 meses. Vocês em 24, tá bom, né? Você está tranquilo, 24? Tá, né? Mas geralmente é no mínimo 48, né? A maioria compra, não é? Então vamos pôr aqui o que geralmente se faz, que é o quê? 48 ou 60, né? Muito. Vamos pôr 48. 48 meses. E aí tem um detalhe, geralmente não te fala a taxa ou fica ali encobertada a taxa. O cara fala parcela pra você, né? Mas a taxa fica meio ali embutida. Não, a taxa é zero, mas a taxa zero é quando você dá mais de 50% de entrada, né? Aí sim. Vamos imaginar, então, que um carrinho desse aqui, vamos pôr o valor da parcela para pedir a taxa, vamos lá? Porque geralmente não te dá a taxa. Vamos pôr uma parcela de quanto para um carro desse aqui? R$ 700. Tá pouco, não tá? Pouco. Hã? Uns R$ 900 de parcela, eu acho. Então, pode ser. É, não é? Vamos ser otimista. R$ 900 por mês. Então, o valor 900, gente, é o PMT, é o valor da parcela. Então, PMT, 900. E o cara não me falou, mas eu sei calcular, eu vou calcular o quê? A taxa. Se ele falar a taxa é de tanto, eu posso desmascarar ele, se realmente essa taxa é o que ele está falando para mim. Então, o processo é o mesmo. Eu tenho três valores, vou fazer o processo de valor e técnico e perguntar a minha taxa. Certo? Então, vamos lá. Eu vou pôr quanto aqui? 40 mil? Não. 32. Hã? E muita gente que vai mexer com o carro faz isso aqui, ó. Põe o valor lá cheio e você acaba pagando o juro em cima do valor total do carro. Tem que abater a entrada. Você vai pagar juro de um dinheiro que você já pagou o cara? Não pode. Você vai pagar juro em cima do que falta. Então, sempre eu vou pegar o valor do produto e abater a entrada. Aí vai ser o meu valor presente, tá? Então, o meu valor presente vai ser 40 mil menos 8. Então, vai ser 32 mil. Aí sim, se falta eu pagar 32 mil, então aí sim pode correr juro em cima dos 32. Então, 32 mil, quem é?
PV. 48 é quem? N. 900. Lembra do detalhezinho? Vamos sempre memorizar. Quando eu vou inserir parcela ou valor futuro, eu teclo CHS para que fique negativo e depois a tecla referente à parcela, que é PMT. Agora eu posso fazer minha pergunta. Quem chuta a taxa aí? Hã? Você já calculou, né? Eu queria um chute para ver se estava bom de compra. Olha lá, 1,30. Esse é o valor da taxa. Tá? Que isso aí é quase que impossível, né? Hoje é 1,99 para cima. Mas tem muita propaganda aí de taxa 0,9, 0,5. Joga lá no final para ver. Chega não. Taxa dos blocos. Gente, então, é tranquilo ou não é? Calcular juro composto, parcelamento na calculadora? Sim ou não? Se quiser, depois do intervalo, a gente trabalha com fórmula aqui, juro composto. O que, que vocês acham? Vamos tirar, então, uns 15 minutinhos, vocês tomar uma água, tomar um café. Vamos fazer um lanche, pagar um lanche, né? Vocês que sabem. Aqui, ó, eu vou olhar por esse celular, pelo horário aqui, ó. 15 para as 4, eu volto. Porque tem um pessoal que está assistindo, né, pela internet, então tem que ter um horário de volta. 15 para as 4, eu retorno para a gente resolver o exercício. Quem não pegou essa pastinha com os exercícios, lá na recepção, tá? Porque a gente vai trabalhar os exercícios. Então, daqui a pouco a gente volta. Eu acho que é o contrário, né? Tinha que ser o...
Vamos lá, então. Vamos resolver alguns exercícios sobre porcentagem, tá? As três teclas aqui que a gente trabalhou, né? Porcentagem, variação da porcentagem, porcentagem total. Número 1. A comissão de um corretor de imóvel é igual a 5% do valor de cada venda efetuada. Se um apartamento foi vendido por R$ 62.400, quanto foi a comissão recebida pelo corretor? Então, essa é uma situação de cálculo de porcentagem tradicional, né? Valor de comissão. Então, se eu enumerar como essa sendo primeira, segunda e terceira, qual das três eu uso? Primeira. O importante é a gente saber qual caso é mais viável a tecla, tá? Se a gente pegar isso, acabou. Qualquer exercício a gente resolve. Aliás, exercício não, vamos pensar, qualquer situação do cotidiano envolvendo porcentagem, eu consigo identificar a tecla correta. O importante é saber qual a tecla. Porque o jeito de usar a calculadora, vocês vão praticar, logo vão fazer tranquilamente. Agora, se tiver dúvida da situação, qual tecla usar, aí já é problema. Então, eu vou colocar o valor do imóvel, que é 62.400. O que mais? Enter. E vou perguntar. 5%. 3.120. Aí, um apartamentinho desse que nem tem apartamento desse valor, né? Olha o tanto que vocês ganham bem, né? Um apartamento que geralmente sempre é o dobro disso aqui, ainda dá uma comissão boa dessa. É o 5%. Né? Eu só olhei o valor do imóvel. Vocês estão atentos. Esse 5% é da imobiliária, né? Vocês... Então vamos lá, número 2. Uma mesa de escritório foi comprada, né? É por 550 e vendida por 750. Calcule o lucro na forma percentual sobre o preço de venda e de compra. Então, cuidado com isso, está pedindo sobre os dois preços, o de venda e o de compra. Se eu quero sobre o preço primeiro, o de compra, quem eu coloco primeiro? 550. Então, sobre o preço de compra, eu vou colocar o preço de compra primeiro. Então, foi comprada por 550, enter. E vendida por 750. Isso aqui é um caso de variação, porque mudou o preço. Então, qual é a porcentagem? 36,36. Como é que é, professor? 550, que é o preço de compra. Enter. E 750, que é o valor de venda, para quanto ele passou a custar. Então, houve uma variação de 550 para 750. Então, variação porcentagem, que é esse triângulo aqui, tá? Do delta. Agora, sobre o preço de venda. Agora tem que colocar o de venda primeiro. Então, 750, enter. E depois, 550. Vocês vão perceber que a porcentagem é menor. Porque agora o meu referencial é o preço de venda, 750. E esse menos é o quê? Interpretando que houve uma desvalorização, tá? De 750 para 550. Professora, é como se fosse o lucro que você teve quando você compra para daí 750. É porque assim, às vezes você quer analisar... Pode ser as duas situações. É porque às vezes você quer comparar aquela porcentagem com um valor, ou mais alto ou mais baixo. Por exemplo, para o cara que compra, ele vai comparar em relação ao que era antes para o que foi. E o cara que vende, ele também vai comparar assim. Só que para ele fez foi perder, né? Porque ele diminuiu o valor do imóvel. Então depende de quem está na ponta. Se é quem está comprando ou quem está vendendo. Só a nível de curiosidade, porque nós estamos aqui não é para aprender mecanizado, né? Então vamos fazer usar a lógica. Quanto que aumentou em dinheiro? 200. 200.
Então eu posso descobrir, olha, esses 200 reais é quantos por cento dos 550? Esses 200 reais é quantos por cento dos 750? É exatamente o que a gente fez aqui da variação, só que usando porcentagem. Eu descobri o lucro, depois eu descobri o... Pode também. Porque o cliente, muitas vezes, se você falar, olha, algo era tanto e passou a ser tanto, você já dá a resposta em porcentagem, para ele vai ficar meio assim. Agora, se você falar, olha, você concorda que aumentou tanto ou diminuiu tanto em dinheiro? Esse dinheiro que aumentou ou diminuiu vale tantos por cento do valor do imóvel, do produto. Então, é o que a gente pode fazer dessa forma para o cliente ver também. Olha, olha, o valor era 550, posso até mostrar, a gente pode até mostrar, ó. Era 550, né? Para ele ir para 750, o cliente sabe que aumentou quanto? Vamos fazer a conta aqui para ele entender. Aqui, ó. 750, enter. Aí 550 e subtrai, né? Então ele sabe que aumentou 200. Então vamos perguntar, 200 reais é quantos por cento de 550? Vamos perguntar, ó. Primeiro os 550, e aí eu pergunto, 200. É quantos por cento desse total de 550? 36,36. Que no caso é o lucro. Que no caso é o lucro, exatamente. Se eu fizer pelo 750, vai dar 26,67, né? Mesma coisa. Número 3, ó, só mais uma, viu, de porcentagem. Vocês já estão sabendo de... Sem precisar de calculadora. Então, tá todo mundo pronto no mercado. Um apartamento foi comprado por 150 mil e vendido por 235 mil. Qual o lucro na forma percentual sobre o preço de compra? Agora ele direcionou, é só sobre o preço de compra. Então, quem eu coloco primeiro? O preço de compra. Então, 150 mil, enter, foi para 235. Qual é a variação aqui em porcentagem? 56,67%. Tá? E é interessante o seguinte, ó, vou dar uma analogia com uma situação que, mesmo não sendo de corretagem, tem um pouco a ver. Por exemplo, formando agora engenharia civil, a gente tem que ter uma certa noção de projetos. Até vocês, às vezes, para olhar ali um projeto ali, às vezes para ter noção, ah, será que a obra já tá bem encaminhada ou não e tal. Geralmente, quando você vai fazer, elaborar projeto, cálculo estrutural, infelizmente, muitas construtoras, às vezes, contratam um cara para treinar ele para saber usar a ferramenta. Por exemplo, vamos pegar um software que é muito usado, o Eberic. O Eberic, você não é engenheiro civil, não sabe fazer cálculo de nada. Mas se você for treinado para usar o software do Eberic, você aprende. Aí o que acontece? Você pode ser uma pessoa que só aprende usar a ferramenta, ou você pode ser uma pessoa que aprende a analisar o resultado da ferramenta. É o que eu quero fazer analogia agora com a calculadora. Você aprendeu a utilizar a calculadora. O resultado 56,67. Se você for um cara só mecânico, você vai parar aqui e pronto, ah, deu o resultado. Mas se você for um cara que quer analisar seu resultado, você vai perceber que do valor que era de 150 para 235, aumentou quanto em dinheiro? 85 mil. Pera aí, 85 mil. Deixa eu analisar. Era 150, aumentou 85 mil. 85 mil é um pouquinho mais da metade de 150 mil. Porque metade de 150 é 75. Pera aí, 85 mil é um pouquinho mais da metade? O meu resultado? Um pouquinho mais da metade, 56,67.
Ou seja, tem coisas que é interessante fazer análise, porque se a calculadora te desse aqui um resultado de 35%, você é tão mecânico que põe lá e acha que essa é a resposta. A professora, mas a calculadora não vai fazer um cálculo errado desse. Ela não faz, mas vai que você não fez isso aqui, ó, CLX e armazenou alguma coisa lá na memória e trouxe um resultado que não tem nada a ver com o que você esperava. Então é interessante, às vezes, a gente parar para analisar os resultados, tá? Agora, vamos fazer na perspectiva dos 85 mil. Então você tem 150 mil, você poder explicar para o seu cliente por que, que é essa porcentagem. Então, olha, é 150 mil e você quer saber os 85 mil. É quantos por cento dos 150? Olha lá, 56,67. Então, essas duas teclas, elas andam lado a lado, tá? Aqui, para quando você quer um resultado direto da variação de preço. E aqui é quando você quer fazer uma análise de quanto que aumentou em dinheiro, para mostrar para ele que aquele aumento em dinheiro deu tanto em porcentagem, tá? Pronto, porcentagem, tranquilo? Acabou. Esses três aqui já dá para vocês fazerem a provinha tranquila e responder qualquer exercício de porcentagem. Agora é o assunto que eu mais gosto. Juro simples. Por que será? É porque aqui, né? É manual. Esse aqui não tem como correr. É fórmula. Vamos lá, então. Vocês já memorizaram as fórmulas, né? Quais são? Juros. É o quê? Tem outra? Dos juros ainda. FV menos PV. FV menos PV. O CIT transformou nessa, né? O C de capital virou PV e o T virou N. E a outra? FB. PV vezes parênteses. I. N vezes N. Mais um. Na solta da ordem ou não? Não, nem tanto, né? Não, mas é só gravar as três. É só três fórmulas, gente. Escrevam ela umas 10 vezes cada uma que não tem erro. Pode olhar no celular? Tá vendo? Por que não pode usar a calculadora no celular? Tá explicado. Decorar tá difícil. Agora, gente, próxima etapa é tirar os dados para a gente poder substituir nas fórmulas corretas, tá? Então, lendo a primeira aí, ó. Qual o valor do juro? Então, primeira coisa, tá perguntando o juro. Já sei de cara aqui, ó. Tá perguntando o juro. O empréstimo de R$600. Se o empréstimo foi de 600, então é o valor presente. Então é PV. O prazo é de 15 meses. Então N 15 meses. Com uma taxa de 3% ao mês. E 3% a M. Por curiosidade, a gente sabe que a M é ao mês. Se vier a. Se vier a T. Quase ninguém vê, né? Mas pode acontecer. Ao trimestre. A B. A S. Ah, só caso vocês vejam em algum lugar aí, não aqui com a gente, mas pode acontecer de vocês verem em alguma situação, tá? Valor do juros 3% é o quê? 0,03. E aqui, ó, ao mês e meses, então tá tranquilo. Podemos ir para a fórmula. Eu quero o juro, então é uma dessas duas fórmulas. Tem PV, N e I. Então tem todos aqui, ó. Só substituir. Então, juro é PV 600 vezes 0,03 vezes 15. Vamos lá, me dá a resposta correta aí agora. 70. Eu faço diferente.
270. A ordem de multiplicar, tanto faz, tá? Eu pego 3% vezes 15 meses. Então, é o que você está fazendo, é o que eu estou falando, né? Você está usando essa multiplicação primeiro, depois a outra. Também dá certo, tá? Inclusive, se quiser usar a tecla porcentagem, também dá certo, tá? Se não quiser transformar para 0,03. Então, aqui não vou nem fazer, não. Precisa fazer ali? Não, né? Tranquilo. E se te perguntasse, quanto vai pagar no final? Te pedi o juro, mas eu tô perguntando a quem do exercício. Quanto que vai ser pago no final? É o que pegou, mais o juro. Então é 600 mais 270, tá? Se perguntasse isso. Mais um. Número 2. Comprei um material para a reforma da minha casa, pelo qual pagarei um total de R$38.664. Ó o português, ó. Pagarei. Significa o quê? Futuro. Valor futuro. Então, tirando as informações, o meu FV 38.664. O valor à vista, 27 mil. Se fala que é à vista, é porque é na hora. Se é na hora, é valor presente. Taxa de juros de 2,4. Ao mês. Um ano e meio. Por quantos anos... Aí, tá vendo? Já ficou decorado um ano e meio. Quantos anos eu pagarei por este material? Então, N, interrogação, porém, aqui dentro do parênteses, eu posso colocar aqui em anos. Por quê? A minha taxa está ao mês. E ele está perguntando em anos. Já falei, deixa a taxa do jeito que está lá, vamos fazer o cálculo. Vai dar um resultado em meses, pega esse resultado em meses e transforma em anos, tá? Então, fazendo as contas, substituindo. Já posso jogar nessa? Não. Por que não? Se eu jogar nessa aqui, tem uma informação que eu não tenho, é qual? Juros. Mas os juros eu posso encontrar onde? Aqui. Juros, né, o final menos inicial? E eu tenho os dois. Então eu venho aqui, acho o juro, que é 38.664 menos 27. 11. Então, agora eu tenho, ó, 11.664 é igual 27, que é o PV, vezes a taxa, que é, vamos lá, 0,024, vezes quem? N. Ó, aqui é a equação, ó. Equação do primeiro grau. Precisa achar essa incógnita aqui, ó. Então, como ela está multiplicando dois valores, eu faço esse resultado aqui primeiro. Então, 11.664 é igual... Quanto que é 27.000 vezes 0,024? 640. Vezes N. Aí uma frasezinha... Muito usada lá quando vocês estudavam equação. O que está multiplicando passa dividindo. Quem está multiplicando? 648. Então vai passar dividindo. Vai ficar 11.664 dividido por 648. Quanto que é? Então, 18 igual a
N. Se 18 é igual a N, então quer dizer que N é 18 meses. Respondeu? Não. Tá em meses, tem que levar para anos. 18 a gente já viu que é um ano mais 6 meses, então é 1,5. O pessoal tem dificuldade em entender isso mentalmente. Qualquer valor que está em meses, para você levar para anos, é só pegar o valor em meses e dividir por 12. Certo? Então, 18 dividido por 12. Eu fiz em regra de 3 na prova. Vai aceitar a regra de 3? Aceita. Eu fiz em regra de 3, eu peguei 27 mil, multipliquei por 2,4, descobri ao mês. Aí um mês igual a 648x, 11, que é a diferença. O método que você usa, tranquilo. Lembrando que isso para juro simples, tá? Juro composto aí já não pode, é a calculadora. Então N é 1,5 anos, certo? Dá para fazer usar na última, professor? Oi? A última fórmula? Vão, acho que é o próximo. Mas essa questão, a questão dessa outra aqui, ó, você já vai usar direto, ó. Você não acha aqui, você já usa direto. Pode. Porque, igual eu falei, essa fórmula aqui, ó, ela é uma construção dessas duas. Você pega juro é igual a isso, e juro é igual a isso, então quer dizer que isso é igual a isso. Aí você constrói matematicamente e chega nessa. Tá? Então pode usar a outra também, já direto, se quiser. Número 3, né? Precisa da número 3? Dá uma olhada aí pra ver. Deu pra entender aí? Eu quero que coloque aqui. Tá. E a número 3 aí, ó. Um capital aplicado a juros simples durante 2 anos, sob uma taxa de 5% ao mês, gerou um montante de 26.950. Determine o valor do capital. Então, quer saber o PV? Pode apagar? É para a gente tirar os dados aqui. Então, tirando as informações. Durante 2 anos, então, N, 2 anos. Taxa de 5% ao mês. E 5% a M. Montante. A palavrinha montante é a mesma coisa de valor final. Então, FV, 26.950. E quer saber o capital. Quando pede o capital, quer saber o valor presente. PV. Por exemplo, se você vai comprar um produto, o cara não te fala o preço dele, mas te dá essas condições aqui. Aí você... comprando dessa forma, é isso. Dá 26.950. Se você falar para ele, não, quero comprar à vista, você concorda que o valor que calcular aqui é o preço que tem que ser cobrado. Uhum. Só que em muitas situações, o cara fala que está te dando um desconto, porque ele pega isso aqui como referencial e fala assim, não, se você comprar à vista, eu faço para 25 mil. Mas, na verdade, teria que ser menos, porque a gente vai calcular aqui, ó, e não vai dar, vai dar menos que isso. Eu quero que eu justifique. Então, tem, às vezes, tem situações que a pessoa te induz achando que aquilo é uma vantagem, porque você, às vezes, não tem esses conceitos de juro simples, juro composto ou porcentagem. Né? No dia a dia ajuda muito. Então, usando fórmula, vamos lá. Eu quero o valor presente. Tá aqui, ó. Aí, a taxa eu tenho? Tenho. O tempo eu tenho? Mas e o juro? Não foi dado o juro. Então eu vou ficar com duas incógnitas, ó. Juro e valor presente. Não dá para resolver. Usando essa aqui.
juro, valor presente, também não dá para fazer. Então, tem que usar aquela fórmula lá. Valor futuro eu tenho? Tenho, 26.950. Então, ó, 26.950. Valor presente eu tenho? Não, é o que eu quero. Então, PV vezes, quanto que é a taxa? 5% ao mês é o mesmo que 0,05. Então, 0,05 vezes o tempo. O tempo eu vou colocar lá 2? Não, né? 2 anos é 24 meses. Então, vezes 24, mais 1. Então, eu tenho um parêntese para ser resolvido. Eu vou resolver o parêntese. 26.950 é igual a PV vezes... Vamos lá. Quem está lá primeiro é a multiplicação. E mesmo que não tivesse primeiro, eu resolvo primeiro a multiplicação. 24 vezes 0,05. Alguém já fez? 1,2 mais 1. Vamos resolver o parêntese ainda. Então, vou repetir. 26.950 é igual... PV, quanto que dá ali agora? Você tem 1,20. Pensa em dinheiro. 1,20 mais 1? 2,20 ou 2,2. Aí, o mesmo processo de equação que está multiplicando, passa? Dividindo. Então, 26.950 dividido por 2,2. Quanto que dá? Então, 12.250 é igual a PV. Ou seja, o meu valor presente é 12.250. Aí você mata o vendedor. Aí você arrebenta o cara, né? Ou ele te arrebentava, né? Né? Que é melhor? Então, só que assim, isso aqui é uma concepção de juros simples, tá? A partir do momento que entra parcelamento no meio, aí o referencial já não é esse aqui mais. A gente tem que usar o referencial ali da calculadora, ali com cálculo de juro composto, tá? Bom, vamos ficar por aqui em juros simples. Sim, todo mundo? Tranquilo? Acabou. Pois é, vamos, juros simples. Fechou, né? Então, aí, ó, a gente vai conseguir sair um pouquinho antes, tá? Das 17. Agora vamos ver sobre juros compostos com parcelamento, tá? Pode apagar? Vamos apagar aqui, senão vocês vão colar essas fórmulas para o juro composto e não precisa delas, né? Você vai fazer todas? Dá para fazer todas. Juro composto é tranquilo. É mais rápido que juros simples. É, tem porque eu coloquei juro composto e outra parte com parcela. Então, juros compostos. Número 1. Aplicando-se 15 mil. Eu, ó, já vou lendo, vocês vão me dando a dica do que é. Se aplicar 15 mil é o quê? Então, qual é o processo? Valor e tecla. Uma taxa de juros composto de 1,7 ao mês. 1,7 e. Quanto receberei de volta? Isso aqui já seria a pergunta. Quanto receber de volta seria a ideia do valor futuro. Após um ano de aplicação. Então, a próxima informação é um ano. Eu vou colocar 1? Não, é 12. 12N. E como eu quero saber quanto que eu vou receber de volta, então vou perguntar. FV. Vou receber de volta. Agora, nesse caso, como é eu que estou... É a ideia de que eu que estou emprestando, essa ideia de negativo não serve para mim. Mas a calculadora, ela não tem ali interpretação de texto. Então, o fato de você padronizar a ideia do... Sempre que for colocar FV ou PMT negativo, independente da interpretação, ela não vai dar erro.
Porque ela não sabe interpretar se é eu que estou emprestando ou se é outra pessoa. Mas a gente sabe que esse aqui é o valor futuro e que a ideia é de saída. Tá? Aqui só perguntou isso, mas vamos fazer uma análise aí. Isso aí é o valor final, quanto que eu vou pagar no final. E se eu perguntar quanto que eu pago de juro? Menos os 15 mil. Ah, então eu pego aqui CHS para tirar o menos, não é isso? Enter. E vou tirar quanto? 15 mil. Vai dar quanto? 3.362,96. Vocês são espertos, eu vou fazer outra pergunta. Quanto que eu estaria pagando de juro por mês? Se esse é o juro total, se eu quiser saber o juro por mês, divide por 12. Então pega isso aqui, divide por 12. Estou pagando quanto? 280 por mês. É uma análise normal para quem vai comprar algo e para pensar assim. Ah, estou pagando tanto de juro, mas se eu diluir nos 12 meses, aqui não tem prestação, mas se eu diluir nos 12 meses que eu estou ficando com esse dinheiro, eu vou pagar 280 de juro. Compensa ou não? Você tem uma resposta mais firme, se compensa ou não, se fazer essas análises. Número 2. Planeje emprestar por um período. Planeje emprestar 18 mil por um período de 18 meses. Já deu duas informações, ó. Eu vou falar o valor, vocês falam qual que é a tecla. 18 mil. PV. PV, valor presente. 18 meses. N, que é o tempo. Eu pretendo receber de volta 26.866,57. Receber de volta é o? FV. Então, 26.866,57. É o FV? CHS. Ah, lembraram aí? Vamos supor que eu esqueci. Aí vai dar erro. Olha lá. Eu esqueci de apertar o CHS, eu pus é o FV. Aí vou fazer a pergunta. Qual que é a pergunta? O percentual da taxa, né? Então vou perguntar quem? Ui. Olha lá. Então não arranquem os cabelos se isso aqui acontecer. Acontece por quê? Porque eu não coloquei o CHS, ou seja, um negativo para mostrar a ideia de saída antes de FV. Tá? Então vamos voltar no exercício e vamos repetir da maneira correta. Eu vou emprestar 18 mil, então 18 mil PV durante 18 meses, então 18 N. E vai ser qual valor? 26.866,57. Como é FV, então vai negativo antes e depois o FV. Isso é para a parcela também, né? Também. Sempre que for inserir o valor dela, a mesma coisa. E qual é então a taxa? 2,25. Agora vocês não vão mais comprar nada sem falar assim, ah, eu não sei a taxa. Né? Geralmente a taxa o povo esconde da gente, né? Da taxa de juros. Ou falam a taxa errada, né? Agora vocês podem confirmar. Pronto, eram esses dois. Agora tem três de parcelamento. Não, quatro, né? Quatro de parcelamento. É porque é mais fácil parcelar do que comprar de uma vez, né? Então, mais exercício parcelado, né? Então, vamos lá. Um DVD player custa à vista 250. PV, então, 250 PV. Se pago sem entrada, em 6 prestações mensais, 6 N, certeza? Prestações, não é o PMT, não? Não, é o valor. Só que tem o CHS primeiro. Você está querendo saber o valor da prestação.
eu tô fazendo isso, mas assim, é porque eu sei que é onde a maioria confunde. Quando eu falo 6 prestações, vocês têm que entender que eu vou ficar 6 meses pagando. E ficar 6 meses pagando é o tempo que você fica pagando. Então é 6N. Agora, se eu falasse o valor da parcela, aí era PMT, tá? Então não confunda essas duas coisas. É, durante, é, numa taxa de 3%. Então, 3I. Qual será o valor de cada prestação? Aí, o valor. Então, agora sim. Vai pagar R$46,15 cada parcela, tá? Mas vocês são curiosos, não vão ficar só no valor da parcela. Vocês vão querer saber quanto vocês vão pagar no final. E aí, eu apago isso aqui, começo de novo e pergunto o FV? O que, que vocês acham? Não, acho que pode colocar direto. Ah, então eu não preciso perguntar o valor futuro? Ó, isso aqui a gente tem que pensar. Viu? É bom ter essas indagações, porque aqui a gente pode falar o que quiser sem problema e depois aprende lá fora, tá de boa. Agora, lá fora é complicado. Se eu perguntar o FV direto, será que é a mesma coisa de eu calcular multiplicando pelo número de parcelas? O que, que vocês acham? Vamos fazer as duas coisas? Que aí a gente fica sem essa dúvida. O tradicional é o quê? Pega o valor da parcela, multiplica por quantas parcelas são, não é isso? Aí você sabe quanto você pagou no final. Então, se é 46,15, deixa ele lá positivo, né? E multiplica por 6. Então, quanto que vai pagar no final? 276, vou anotar aqui, 276. E 6,90. Isso é o valor considerando quem? O parcelamento, tá? Vamos considerar o parcelamento. Então, o meu FV deu isso aqui considerando a parcela. Se eu calcular sem considerar parcela, pedindo o FV direto, olha o que, que vai dar. É, pegar os mesmos valores. 250. PV. É 6 meses, então tá aqui, 6N, 3%, 3I, e pergunto direto o FV, porque vamos supor, quer saber o valor final, não é o valor da parcela. São 3 informações que você precisa para saber o É, eu dei as 3. Então, aí você aqui tem que saber a quarta. É, igual sempre, o tempo todo é assim. A diferença é que agora aqui eu perguntei o valor futuro direto, sem saber o valor da parcela. Você viu que deu valor diferente? Ó, vou anotar aqui, porque eu quero explicar a interpretação disso. Quero que vocês saiam daqui sabendo conta e sabendo o porquê delas. A regra do juro composto, então, não serve para o composto parcelado. É porque é o seguinte... Essa era a minha dúvida, inclusive, na última questão. Aí, tá vendo? Eu tenho quase quatro informações. Se eu pego uma, dá errado. Mas se eu pego outras 3, dá certo. Você tem, né? Depois eu te falo. Tá. Deu maior, não deu? Porque a calculadora está interpretando que esse valor final é como se eu pegasse ou comprasse algo hoje, mas fosse pagar de uma vez só daqui 6 meses. Não pagasse mês a mês. Não tivesse... amortização. Já pensou se o valor do imóvel vocês vão vender ou vocês não, vocês vendem, mas quem financia é o banco. Já pensou se o financiamento do banco fosse calculado e perguntado o FV direto? Significaria que eu compro hoje e daqui 360 meses eu pago de uma vez só, sem considerar mês a mês pagando parcela. Então, a diferença da interpretação está aí. Quando eu pergunto o valor da parcela e faço o processo, acho o valor da parcela, multiplica pelo número de parcelas, isso é o certo quando se trata de
parcelamento. Se eu perguntar o valor final sem considerar o valor da parcela, ele vai me dar um valor final sem considerar que você está pagando um pouquinho mês a mês. Se você não está pagando nada mês a mês, é claro que o valor futuro vai dar maior aí, ó. Agora, quando você paga mês a mês R$46,15, não foi isso o valor da parcela? Quer dizer que você está pagando uma parte do valor original mais um pouco de juro. Então, mês a mês está sendo abatido, por isso que o valor final dá um pouco menor. Um pouco menor porque esse produto é barato. Mas imagine isso aqui, um produto, se fosse mil. Né? A diferença já daria considerável, né? Seria o quê? Quase 20 mil, né? Não, 22 mil, quase 22 mil de diferença aqui. Certo? Então, sempre que tiver parcelamento, resumindo, achem o valor da parcela e multipliquem pelo tanto de parcela. Não pergunte o FV direto. Número 2, vamos lá. Um eletrodoméstico sai à vista 550. O que é o 550? Hã? PV. Tá, eu falo o valor, vocês falam o que é. Se dado uma entrada de 150 e o restante for pago em 4 prestações mensais, há uma taxa de 2,5% ao mês. Seria 400. Né? Ah, o PV não é 550? Ninguém vai querer pagar juro em cima de 550, né? Você vai lá, dá 150 de entrada e vai pagar juro em cima do valor do montante total? Não vai. Então, você vai pegar 550 e tirar 150, que dá quanto? Então, na verdade, o seu PV é 400. É o que ficou faltando para você pagar juro. É 4 prestações, então 4? 4? N. Qual que é a taxa? 2,5. Então, 2,5i. Qual é a pergunta? Qual será o valor mensal de cada parcela? Então, quanto que vai ser? 106,33. Valor de cada parcela. Vamos pôr mais uma pergunta? Quanto, então, seria o valor final a ser pago por isso aqui? Ah, isso, exato. Porque se eu pegar esse valor aqui, ó, né, 106,33, e multiplicar por 4, eu vou ter o valor pago final referente ao que faltou. Mas para mim falar quanto que eu vou pagar no final, eu pego isso e somo com a entrada. Entrada de 150. Agora sim, vou pagar no final 575,31. Aí eu vou e faço outra pergunta. Qual que é o juro? Pega esse valor final e tira o valor que seria à vista. Então, tira quanto? 550. Então, 25,31. Não tem todas essas perguntas. Eu estou estimulando vocês a analisarem valores, tá? A pergunta era só quanto que era o valor da parcela. Número 2, tranquilo. Falta só 2, gente. Faz aí de novo, gente. Acho que essa calculadora minha aqui tá com medo. Então, vamos lá. 400. 400 é o PV, né? Então, 400 PV. 4 prestações, então 4 N. Taxa de 2,5. Então, 2,5 I. E aí, PMT para saber o valor da parcela. 106,33. Deu? Do outro lado? E se não tivesse essa resposta, tinha que brigar. Falar, tá errado isso aqui. A resposta não tá aqui. Você não pode se convencer de algo que você não viu, mas tem certeza que tá certo. Já viu que tem situações assim? Às vezes não tem a opção lá, aí você fica preso nas opções, mas você sabe que não é aquilo ali. Então você tem que ter certeza do que...
É. A letra E é assim, ó. Nenhum está correto, nenhum está correto. Você fica morrendo quando é isso. Então, se não tivesse essa resposta aqui, quem está entendendo tinha que falar, ó. Não tem a opção certa aqui, não. Tá errado. Isso se chama segurança. Vocês sabem que na venda, vocês conseguem fidelizar clientes quando passa? Segurança. A segurança leva à confiabilidade. E quando você passa segurança, que a pessoa passa a confiar em você, você tem o cliente e os amigos e conhecidos daquele cliente ainda. Certo? Número 3. Um certo equipamento é vendido à vista por 45 mil. 45 mil é o quê? Não é o PV, não. Ó, o estímulo mecânico. Ah, e tem entrada? Então sempre olhem se tem entrada. Quanto que é a entrada? 17. Então tem que ser 45 menos 17. Dá quanto? 28. Então 28 mil é o PV. O que mais? 3 prestações mensais. Então 3N. 5% de juro. Então 5i. E qual é a pergunta? Quanto será pago por esse equipamento a prazo? É ruim que eu já dei a dica, né? Vocês vão pedir ali quem? O FV? Ele está pedindo o valor final a prazo. Valor final, a gente não pensa no FV? Aí é que tá. Mas eu não posso pedir o FV, porque senão ele vai pensar assim, vou calcular o valor final sem considerar que está sendo pago mês a mês. Então, primeiro eu acho a parcela. Então, descobrindo a parcela, que é R$10.281,84, eu pego esse valor e multiplico por 3, porque são 3 parcelas. Então, tira esse menos e multiplica por 3. Esse é o valor final? Não. Por quê? Porque teve entrada. Então, soma 17. Agora sim. Valor final, 47.845,52. Quanto que pagou de juro aí nesse processo aí? 2.845,52. Se o valor à vista é 45 e você vai pagar 47.845, então você tira os 45. Dá quanto? 2.845,52. Certo? Se quisesse saber esse juro aqui por mês, faria o que ainda? Divide por? Certeza? Sim, né? Porque o juro é esse, é 3 meses. Pra você fazer uma média do que você está pagando por mês a mais. Saideira? Então vamos lá. Um televisor foi pago em 5 prestações mensais. 5, 5 o quê? N. De quanto? 383,90. Então, 383,90. O primeiro exercício que deu o valor da parcela, não foi? Então, como é o valor da parcela? CHS, PMT. Lembra que é o FV e o PMT? Sabendo que a taxa de juros foi de 2% ao mês. Então é 2. I. Qual seria pago se eu tivesse feito a compra? À vista. Tá vendo? Agora eu estou trazendo para o presente. Algo que eu sei quanto que fica no final, mas não sei quanto que ficaria à vista. Então à vista seria o PV. Então ficaria 1.809,50. Então, para você fazer uma análise boa desse exercício, você teria que ver quanto que você iria pagar a prazo para poder ver se o desconto sendo à vista seria interessante ou não. Porque aqui você não sabe o valor final. Ele te deu o valor final? Não.
Não. Então você iria calcular o valor final. Sei que vocês estão querendo ir embora, mas é interessante fazer essa análise, tá? Porque trazer algo do futuro para o presente, muitas vezes a gente não consegue entender. Então, eu primeiro iria achar o valor futuro, valor pago se fosse a prestação. Então, seria 5N383.9, o valor da parcela, 2% é a taxa. Isso eu usei, não foi? Mas se eu quiser saber o valor final, eu preciso usar essas informações e pedir o FV? É ou não? Não. Eu não peço o FV, eu peço quem? O valor da parcela direto e multiplico por tantas prestações. São quantas? 5. Aqui já é meu FV. Ó. Teve entrada? Não. Sem entrada. Então eu pago 1.919,50. Aí você pode analisar, porque o cara pode chegar em você e falar assim, olha, eu te dou essas condições, fica assim, parcelado. Mas se você quiser comprar à vista, eu faço para você por 1.850. Aí você não fez esse cálculo? Você vai falar, oh, beleza, já deu um desconto. Era 1.919, caiu para 1.850. Mas se você souber fazer as contas, você vai mostrar para ele que não era isso que tinha que ser à vista com essas condições. Teria que ser 1.809,50, tá? Bom, gente, meu nome é Charleston, tá? Se vocês precisarem de manter contato com relação a dicas também de imóveis, de situação também de entender processo de financiamento, no dia a dia com profissionais, eu estou à disposição também, tá? Não me veja só como um professor de uma disciplina de matemática financeira, não. Caso tenham dúvida ainda antes da prova, vocês podem ligar na secretaria e agendar um plantão para a gente poder... Aí é como se fosse uma aula, como se fosse uma aula particular, né? Individual. Todo aluno, se tiver dúvida, pode marcar. Tem direito a um plantão. Só ligar na secretaria. A prova depende do tempo que você... Por exemplo, se você já concluiu os exercícios, deu o tempo lá do módulo, você já pode marcar a prova, tá? Então, se precisarem também de aula particular para concurso, para nível superior, qualquer coisa assim também, tá? Estou à disposição. Obrigado pela atenção e sucesso profissional e como cidadãos também, tá bom? Tchau.